Mudar o jeito de se alimentar é uma das maiores dificuldades que sempre enfrentamos. E a gente sabe que você já deve ter tentado de tudo. Dieta dos pontos, remédios, shakes milagrosos. Você pode até ter conseguido algum resultado, mas acaba sempre voltando à estaca zero. E isso é absurdamente frustrante. Imagino que você até deve ter procurado uma Nutri, e ela fez aquele plano perfeito e impecável para você. Mas por algum motivo, você não consegue seguir aquele bendito plano. Mas você não está sozinho. 8 em cada 10 pessoas que tentam emagrecer ou adotar um estilo de alimentação saudável falham. Isso porque esta mudança requer disciplina, determinação, foco e resiliência. E nunca ninguém te ensinou a ser assim. O segredo, então, está em virar a chave na sua mente. Foi pensando nessa dificuldade que um grupo de nutricionistas se juntou e decidiu fazer diferente, adicionando neurociência e coaching à sua atuação. Esta tropa de elite da nutrição pesquisou, estudou e aprimorou técnicas avançadas de reprogramação mental e repadronização de hábitos, trazendo resultados duradouros sem a necessidade de seguir uma dieta, excluir alimentos que você gosta ou comer coisas sem sabor. Isso tudo deu origem a um programa inovador de coaching nutricional em grupo que em 10 semanas irá virar as chaves na sua mente e te ensinar uma nova maneira de encarar a alimentação, fazendo com que você acorde mais disposto, disciplinado e produtivo, reduzindo seu cansaço, estresse e ansiedade. Atingir e manter seu peso ideal vai passar a ser o resultado de uma prática de vida mais saudável e do seu próprio jeito.